Olá, está começando mais um programa Bom Gourmet aqui pela sua TV Beira Rio, canal 21 da NET, canal 26 da TV Aberta. O seu companheiro na gastronomia, onde vai te ensinar a preparar pratos deliciosos, pratos fáceis, às vezes algum um pouco mais complicado, mas enfim, não são pratos difíceis. Junto comigo, meu querido amigo, chefe Raj voltou, né? Tava sumido. Voltei, deu uma sumida. Me deixou na mão fazendo comida aqui, Raj. E a experiência foi boa? Foi boa. Foi boa, né, Ricardo? O que você me fala? Você assistiu? Ficou legal? Assisti, ficou perfeito. Eu dando uns toques pra você também, né? Sempre. Eu não sou chefe, né? Tô brincando, tô brincando. Cozinha de curioso e a gente vai sempre aprendendo. Mas assim que é bom, assim que é legal. O que você vai preparar hoje, Raj? Hoje eu vou preparar um quitute, vamos dizer assim, que faz parte do meu cardápio, da minha rotisserie em sua casa, que eu estou divulgando também. É uma empadinha deliciosa. Clássica empada. Clássica empada. Quem não gosta de empada, Raj? Mas vamos dizer assim, empada gourmet. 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 Vocês vão ver, vão aprender, é fácil. E se vocês quiserem fazer na sua casa, é fácil. E se quiserem... Se quiser ligar pro Raj, perfeitamente. Olha o telefone na tela aí, né? Isso. Ligue pro Raj e peça a sua empanada. Raj, você vende em grande quantidade, pequena quantidade, como é que é? Você não vende centro de salgado. Não, é unidade, unidade. Não, eu quero 5, eu quero 10, quero 30, um dia antes, preparo. Um pouco mais gourmet, ó. Gourmet. E pra começar... Rotisserie do Raj, vamos lá. Iremos fazer o recheio, depois a massa e depois finalizar a empada, tá? O que que vai aqui, Raj? Explica pra gente, o que vamos que vai lá aqui no recheio? Primeiro, vou acender aqui a... Eu sei que tem ingrediente para arrebentar aqui, Raj. Tem. Bastante ingredientes. Para o recheio, aqui já tem uns 100 ml de óleo, tá? De soja, com duas cebolas, tá? Bem picadinha. Eu quero que essa cebola fique bem... Duas cebolas, pronta. Cheiro verde. Vamos lá. Cebola, 4 dentes de alho, cebolinha, manjericão fresca, salsinha, tá? 500, 600 gramas em torno de... Peito de frango cozido, sem sal, sem nada, só tá? Cozido e desfiado. Desfiado, grosseiramente, como está aí, ok? Ervilha, 300 ml de molho ao sugo, de sua preferência. Se você quiser fazer, comprar aquele industrializado, fique à vontade. Ervilha fresca. Ervilha fresca. E o meu molho, o molho que eu faço em casa, padrão do produto nosso, tá? Padrão Raj Eventos. Isso. E depois, a gente vai falar sobre a massa. Vamos lá. Aqui a cebola, gente, eu coloco sempre primeiro a cebola, quero dourar bem ela. Mas antes de ela chegar no ponto que eu quero, eu adiciono o alho. Não coloco junto, porque o alho ele vai queimar. Frita primeiro, né? Primeiro e depois vai ficar amargo, tá, gente? Isso é uma dica. Aqui a cebola demora um pouquinho, tá? Enquanto ela fica aqui, se quiser, quer começar a massa? Vamos começar. Vamos começar? Porque é até bom que a gente faça a massa conforme vai fritando a cebola, para descansar um pouquinho, tá? Exatamente. Antes falar. De você falar, Raj, quantos dentes falei aqui? 250 gramas. 250 gramas. Exatamente 250. Como a gente não tem nenhuma marca de farinha patrocinando a gente, eu quero que você fale o que você recomenda. Quais são as marcas de farinha quando a gente vai no supermercado? Eu sei porque eu já tive essa dúvida e garanto certo. Que várias pessoas em casa também. Não, chega no supermercado e não sabe que marca de farinha comprar para fazer a massa. Que depende da farinha, a massa fica horrível, né? Eu compro para fazer nhoque e massas, lasanha, rondelli e tal. Por quê? Essa, a 101, marca 101. E ela é mais pura. Certo. Ela tem menos resíduo, então ela vai ficar mais branca essa massa. E para fazer empada, torta, empanada argentina, esses restantes de massa, eu uso Anaconda. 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 Então, 101 para as massas italianas, né? Vamos isso, dizer assim. Vamos dizer assim. E para outra massa, Anaconda. Anaconda. Muito bem, tá tirada a dúvida. Vamos lá, Raj. 250 gramas de trigo. Certo. Uma colher de chá de sal. Uma colher de chá de açúcar. Primeiro os ingredientes secos, tá? Uma colher de sopa de fermento biológico. Misturo bem aqui. Deixa eu dar uma olhada na minha cebola. Por que primeiro os ingredientes secos? Para poder misturar bem, ok? Certo. Zé, agora eu venho com o líquido. A partir do momento que eu coloco os líquidos, precisa o fermento começa a agir. Tá? Manteiga, 65 gramas de manteiga, tá? Pode ver, ó, que ela não tá derretida,
Ela tá em goma, né? Mistura bem. Mistura bem. É mão na massa, tá, gente? Mandar um abraço especial pro Luciano, lá da Martini Veículos. Ele que é fã do programa, sempre assiste o programa, porque ele também gosta de cozinhar. Opa! Todo mundo que gosta de cozinhar, gosta de assistir o Bom Gourmet, né? Como que ele chama? Luciano. Luciano, um abraço, Luciano. Diz que vai lá na Casa de Carnes Elite comprar filé de avestruz pra fazer. Uma delícia. Só fazer aqui, Raio. Vamos fazer, próximo programa. É uma delícia. Combinado. É uma delícia. Bom, feito isso, cara, agora precisa do favor seu. O óleo. Vamos 65 lá. ml de óleo. Um ovo. Essa eu vou misturando junto. E o leite, 65 ml de leite. Essa é uma massa, ela é podre, só que não é aquele podre que... Esfarela. É, que fica, que, vamos dizer assim, que ela forma uma goma na garganta, sabe? É, fica como um pelote. Aquela bola, né? É. Não, essa aqui ela realmente se desfaz. Vou dar uma olhada pra você na sua cebola aqui, Raj. Porque senão nós teremos uma cebola queimada, hein? Uma cebola queimada. Ela tá começando a criar cor, Raj. Agora você pode, por gentileza, adicionar o alho pra mim. Vamos colocar o alho aqui então. Aqui, ó. Quer contratar, pra sua casa? Tá aqui, ó. Raj, Zé e Ricardo cozinhando na sua casa, né, Raj? Com certeza. Nosso cachê é barato. A gente ainda leva o violão, leva um litro de vinho pra fazer a festa, né? Os vizinhos adoram o barulho. Adoram. Ricardo, aqui eu vou adicionar uns 100 ml de água. Pra terminar de dar a liga na massa. Pra dar a liga na massa. Muito bem. Bom, Raj, você mexeu, sovou até ficar... Olha, pode ver que ela não tá grudenta. Gruda mais. Tá no ponto. Aqui vai descansar só 5, 10 minutinhos, tá? Enquanto isso, olha a minha cebola, como está do jeito que eu quero. Bem amarelinha, né? Bem amarelinha. Caramelizou do jeito que eu gostaria. Daí o frango. Agora aqui tem que ser um jogo rápido, tá? Vou desligar o fogo. Por quê? Porque eu vou fazer um creme para adicionar no recheio. Certo. Empada de chefe Raj. Olha lá, os 300 ml de molho ao sugo. Aqui. Já desliguei o fogo, tá, gente? O frango já tá cozido mesmo também, já né? Já tá cozido. Ervilha, quanto de ervilha? A gosto. A gosto, uma xícara de ervilha. Quem não gosta de ervilha não precisa pôr, né, Raj? Pode não, pôr se quiser azeitona. Azeitona, milho. Bom, palmito, agora... já comi. Palmito na empada já. Palmito é o clássico, né? É bom, né? Particularmente é o que eu mais gosto. Só que o que mais o pessoal pede é de frango. Muito bem, entramos agora aí com manjericão. Manjericão, salsa e cebolinha. Cebolinha. Ah, mas você não colocou sal, não colocou pimenta. Ainda não, eu vou fazer o creme. E depois você vai colocar. Depois eu vou acertar o sal. Então vamos pro intervalinho, já já tem mais Bom Gourmet com a empada do Raj aqui. Não sai daí não, é rapidão. Há 17 anos no mercado, Imaginet trabalha com desenvolvimento de sites, desenvolvimento de comércio eletrônico, desenvolvimento de sistemas e softwares online sob medida. Otimização de sites e links patrocinados, e-mail marketing e tudo que sua empresa precisa na web. Faça uma consulta www.imaginet.com.br. Atendimento online ou ligue 3422-4896. Imaginet. E o programa Bom Gourmet tem uma dica especial para você que é empresário, tem a sua pequena, média ou grande empresa. Tô aqui com o Betão para falar um pouquinho pra gente da Xpan, tudo bem, Betão? Tudo. A Xpan é uma empresa especializada em café da manhã e lanche da tarde. Café da manhã e lanche da tarde. Pelas imagens você consegue ver que é uma empresa com uma estrutura espetacular e principalmente qualidade 100%, né, Betão? Com certeza. Olha, Ricardo, eu trouxe três kits. Eu trouxe o kit da construção civil,
Eu trouxe o kit do lanche da tarde e o kit de Geração Saúde. Geração Saúde que está na moda, principalmente o pessoal que trabalha na administração, né, Betão? Ah, com certeza. O pessoal da academia, o pessoal das empresas que cuida do administrativo, eles preferem esse lanche, é mais saúde. É o lanche da Geração Saúde. Betão, e a partir de quanto o kit? Eu tenho o kit a partir de R$2,90 só. Então você que é empresário, não perca tempo. Ligue para o Betão, 3302-7334. Uma degustação não cobra nada, né, Betão? Não cobra nada. Para o empresário experimentar, saber qual a qualidade do produto que ele vai servir para os funcionários. Não, ele pode acessar o site também, xpan.com.br. Lá tem vários kits e tem todos os contatos nossos lá. Muito bem, Xpan aqui no Bom Gourmet. E o programa Bom Gourmet está aqui na Gaspar Refrigeração, com o João e com toda a equipe, com toda a família Gaspar, né, João? Mais de 40 anos de tradição, né? Mas o Gaspar está há 43 anos, no ramo. 43 anos, loja em Piracicaba, loja em Campinas e sempre atendendo a todo tipo de público, desde do empresário, do proprietário de um restaurante, de uma padaria, do supermercado. Porque até a dona de casa. Até a dona de casa, utensílios de várias marcas, vários modelos, panelas. É, vasilhas, enfim. O João trabalha com tudo aqui, gira grill, pra quem gosta do churrasquinho, né, João? Uma churrasqueira também. Liquidificadores, extrator de suco. Tudo que você procura tem na Gaspar Refrigeração. Trabalha também com câmera frigorífica, né? Câmera frigorífica é o nosso forte, né? É, você que tá aí construindo o seu supermercado, o seu açougue, enfim, precisa de uma câmera frigorífica, a Gaspar Refrigeração presta esse auxílio pra você, o engenheiro da Gaspar te auxilia no seu projeto, sem custo nenhum, né, Gaspar? Sem custo. Então vem para cá, Gaspar Refrigeração, agora nessa nova loja, uma loja ampla, bonita, na 31 de março, 990, aqui na Pauliceia, né, João? E o telefone? É 2532-9800. Gaspar Refrigeração, aqui no Bom Gourmet. Vem para cá. Programa o Bom Gourmet mais uma vez aqui no Empório do Vovô. Agora para dar uma dica especial para você, quero falar do café da manhã, do chá da tarde, aqui no Empório do Vovô. Você cliente sabe, produtos de qualidade, uma delícia e uma variedade enorme. Sucos naturais, salgados, bolos, doces, frutas, frios, embutidos, queijos, café, leite, chá, iogurte, enfim. Chá da tarde ou café da manhã, você já sabe que é aqui no Empório do Vovô. Lembrando que todos os dias temos o nosso almoço self-service por quilo. E o Empório do Vovô está preparando novidades. Aguardem! Essa é a dica do programa Bom Gourmet, aqui no Empório do Vovô. Volta com o programa Bom Gourmet aqui nessa cozinha maravilhosa no Empório Bom Peixe. Um abraço para toda a equipe do Empório Bom Peixe, recebendo sempre a gente muito bem aqui nas gravações, né, Raj? Nossa, né? E também mandar um abraço pro pessoal do Empório do Vovô, o Salum, Ademir, o Altair, todo o pessoal do Empório do Vovô que fornece esses ingredientes maravilhosos pra gente aqui, né? Raj, você fez o recheio. Ricardo. Massa descansando, e agora? Deixei a cebola caramelizar, frango cozido. Todo aquele processo que a gente já tinha falado. Agora, para o recheio ainda, 120 gramas de manteiga e 1 litro de leite e 110 gramas de trigo. Para que isso? Quero fazer um molho bechamel bem cremoso. Bem grosso. Bem grosso, para dar cremosidade no meu recheio, na minha empada. Ah, mas eu quero colocar catupiry, requeijão. Fique à vontade. A minha receita é assim. Eu tô vendo o catupiry aqui, ó. Então, o catupiry vai pra finalização da empada. Pra finalização. Pra finalização da empada. Mas será que fica boa essa empada do Chef Raj? Imagine só, ó. Com água na boca, Raj. Tá feito o bechamel bem grosso, olha. Olha só. Olha a cremosidade. Ah, agora eu adiciono no recheio. Esse molho que vai dar aquele creme gostoso. Creme. Na... Uma dica importante, depois que finalizar o bechamel, gente, tem que esperar ferver um pouquinho para não ficar aquele gostinho de trigo. O trigo tem que desaparecer o sabor do trigo. E tem, às vezes, tem lugar que às vezes a gente come empada, né, Raj? Aquela empada seca, né? Não, não é nem. Aquele
você morde aqui, é muito seco na boca. Agora seco. Essa acho que é difícil ficar seca, né? Entende? Agora eu vou finalizar ele com sal. Agora é hora de pôr sal. Agora é hora de pôr sal. Uma quantidade generosa, porque tem uma quantidade grande aqui, né? Tem bastante recheio. Tá bonito, hein? Tá bonito. Essa quantidade de 20 a 25 unidades limpadas, tá? 20 a 25 unidades. É. E você pode acompanhar também o programa Bom Gourmet pelo YouTube. Acesse no nosso canal do YouTube, confira toda semana os programas novos, enfim, os nossos parceiros, as receitas, os nossos chefes. Semana que vem tem o Cadu gravando aqui pra gente. Opa. O Marco Emaná que prestou ele pra nós, pra ele fazer uma receita legal aqui. Será, acho, que ele vai fazer? Lá do Empório Galute. Já foi no Empório Galute? Não, preciso conhecer lá. Ah, pai, pensa no Empório gostoso. Ele faz um canole. Será que ele vai fazer isso? Você quer virar mafioso a hora que você come o canole. É tão bom que é. Bom, vou experimentar. Você vai experimentar só no final. Só no final, tá bom? Não. Vou colocar no recipiente. Deixar esfriar. Levar na geladeira. Por quê? Porque eu não posso rechear minhas empadas com um recheio quente. Senão ela vai acabar de cozinhar no forno e vai estourar todas as minhas empadas. Ok? Daqui a pouquinho a gente finaliza as empadas. Empório Bom Peixe, há mais de 3 anos, oferecendo produtos de qualidade e exclusivos da marca Bom Peixe. Atendimento diferenciado e orientações sobre o preparo dos pratos faz a compra mais gostosa e a certeza de sucesso na sua cozinha. Na loja, são mais de 120 tipos de cortes de pescados e frutos do mar. Peixes de água doce, como salmão, tilápia e também peixes nobres. Toda semana são realizadas oficinas no Espaço Gourmet, onde os clientes podem aprender e degustar preparações das mais variadas cozinhas. Por meio de inscrição, o valor se transforma em produtos e você pode descobrir os sabores das mais variadas cozinhas, como a italiana, asiática, entre outras, e aprender técnicas e métodos de cocção para os diferentes tipos de pescados e frutos do mar. Empório Bom Peixe, faça-nos uma visita. Rua Santa Cruz, 170, fone 3432-3377 ou acesse emporiobompeixe.com.br. Galera, é o seguinte. Pensa que a academia é só fechadinho lá dentro fazendo exercício. Hoje um dia muito especial. É o dia de? Sábado Saúde e Bem-Estar com a Academia Fitme e Monster Nutrition. Tá aí o Yuri para explicar pra gente esse evento sensacional que a Fitme preparou, né, Yuri? Hoje nós estamos preparando um dia especial com aulas de treinamento funcional, aulas de Power Jump e Zumba. Para quem não tem a oportunidade de estar praticando esses exercícios dentro da sua academia, pode estar vindo aqui com a gente, tá fazendo os exercícios, tem espaço kids, tem degustação de suplementos, ou seja, um dia bem bacana, bem diferente. Isso que é o bacana, a Fitme não fica só trabalhando dentro da academia não, vira e mexe, ela tá fazendo esses eventos externos, que é pra quê também? Além de levar o aluno para fora da academia, fazer essa integração bacana junto com todos os profissionais, com toda a galera que trabalha na academia, faz você também ficar com aquela vontade de sair de casa e falar, não, vou começar a treinar, né, Yuri? É, com certeza, se exercitar, estimular a saúde e o bem-estar. Que é o mais importante. E vamos ficar agora então com algumas imagens desse evento que foi muito bacana? Tá certo. Roda aí. Há 17 anos no mercado, Imaginete trabalha com desenvolvimento de sites, desenvolvimento de comércio eletrônico, desenvolvimento de sistemas e softwares online sob medida, otimização de sites e links patrocinados, e-mail marketing e tudo que sua empresa precisa na web. Faça uma consulta, www.imaginete.com.br. Atendimento online ou ligue 3422-4896. Imaginete.
É isso aí, e a gente juntinho com você de novo e agora para mostrar um top de linha com categoria, conforto, estabilidade, segurança. É um Passat 2012, único dono, com 50 mil quilômetros, revisado na agência. Meu amigo, você quer uma qualidade, um carro excelente, com alto desempenho, motor potente? É esse carro. Dá uma olhada, LED, faróis de LED, carro um acabamento extraordinário, tem GPS, banco elétrico, teto solar. O carro é impecável, meu amigo. Então, para você que procura aí um conforto, uma estabilidade, pega muita pista, quer um carro com segurança, tá aqui, Passat 2012, todo revisado na agência, todas as revisões. E ó, é o menor preço de toda a região. Carro de 82.900. Quem falar aí que viu aí junto com a gente, vai fazer um precinho de R$75.900. É isso mesmo. É o menor preço do estado de São Paulo. E não pensa que é carro batido, capotado, sem revisão, sem garantia, não. É qualidade, é procedência, é Vecol Seminovos juntinho com você. Então aproveita, vem pra cá, que com certeza é o melhor negócio que tem na região. É nesse top de linha aqui. A gente sempre fala dos básicos, hoje foi um top de linha. E presta atenção que agora a gente vai falar desse Honda Fit 2012 automático, meu amigo. É isso mesmo. Honda Fit automático 2012, o carro é lindo, maravilhoso, segundo dono, revisado na agência, de R$44.900 por R$42.900. Então aproveita, corre para Vecol Seminovos. Para quem não conhece, entra no site vecol.com.br ou dá um pulinho tomar um café com a gente, Dona Francisca 258 em Piracicaba, ou no telefone 3417-2000. Vem para Vecol Seminovos, que é a boa de negócio. Bom, Raj, como a gente não tem tempo, você trouxe um pronto. Trouxe um já. Frio pra gente fazer. Vamos fazer as empadas? Vamos lá. Guardado na geladeira. E a mágica tá pronta, Raj. Tcharam. Tá aí o nosso creme já geladinho, né? Que é o mesmo princípio, tudo, né? Bom. Raj, você não vai untar a forminha? Não tem necessidade, porque a massa já tem o óleo, ela já vem. Ela tem bastante gordura. Quer fazer uma? Você não precisa abrir no rolo? Não, só vou abrir no rolo a tampa. A tampa. Vamos fazer uma? Vamos fazer uma, Raj. Vou ajudar você aqui, vamos ver. Não muito fina. Ou atrapalhar, né? O fundo não pode ser muito fina, tá? E as laterais você pode afinar um pouco mais. Já vi isso aqui, mas não é difícil e não tem segredo, hein, Raj? Não, o importante é o ponto da massa. Aqui. Se não for fácil, é porque aqui, alguma coisa você errou. Você vai apertando. Deixa o fundo um pouco mais grosso e a lateral ser... Um pouco mais fino. Um pouco só, mais fino. Só que, Ricardo, olha, um dos segredos é você passar... A borda. A borda, porque na hora de fechar... Vamos passar a borda aqui, então. É isso aqui, Raj? Um pouquinho mais aberto. Um pouquinho mais aberto. Estou bem. Tem segredo? Não tem. Não tem. Só querer fazer, né, Raj? Só ou quem não fazer. Quiser, comenda lá do Raj Eventos, Rotisserie em sua casa. Muito bem. Ele fala Raj Eventos porque eu tenho um buffet que leva meu nome, Raj Eventos. Raj Eventos, famosíssimo, fez meu casamento. Nossa, sucesso, hein? Sucesso total. Raj Eventos fazendo eventos corporativos também, né, Raj? Corporativos. Vendendo as empresas. Aqui eu estou fazendo seis, só para não demorar muito. Uma quantidade generosa de recheio. Pode ver que depois que o recheio esfriou, Ricardo, ele não endureceu tanto, ele não vai ficar seco. Ele tá cremoso, né, Raj? Tá cremoso. Aí um pouquinho aqui, vamos separar. As ervilhas. Vamos entrar com o catupiry agora? Essas crianças amam. Os adultos já também. É, Raj? Quem que não gosta de catupiry, né? Vou trocar de colher. Meu sogro não gosta de catupiry. Verdade? José Moacir, não gosta, não come catupiry. Difícil achar alguém que não gosta de catupiry, né? É difícil. Eu vou ter que fazer uma de palmito pra ele, com bastante azeitona. Acho que ele não gosta de azeitona. Vamos mudar a prosa? Vamos mudar a prosa. Tá bonito, olha, hein? Uma quantidade generosa. Vamos pôr um pouquinho mais aqui, nesse aqui. Aí, ó. Agora vamos para fechar. Agora que entra o... O rolo. O rolo. Por favor, Ricardo. Muito bem.
Quer fazer também? Não, essa eu vou deixar para você, Raj. Ela é difícil de abrir? Não é também. Não. Parece fácil também, né? Eu fazendo assim, parece que é mais fácil do que mas é um pouquinho. Ó. É que eu tô fazendo rápido, gente. Por causa do tempo nosso que tá até um pouco estourado, mas tá aí, ó, Raj. Olha que coisa mais linda, vamos mostrar aqui. Ó. Empanada recheada, hein, Raj? Recheada. Essa não é aquelas empanadas que você morde, é seca, só não, tem massa. E a massa derrete na boca. Olha, gente, agora eu vou fazendo aqui. Daqui a pouco vocês vão ver saindo do forno quentinha, deliciosa. Quanto tempo de forno? 20 minutos a 200 graus. Depois de 20 e poucos minutos, né, Raj? Tranquilo. Tá pronta a nossa empada, olha que linda. Antes de abrir por excesso de recheio, do que abrir... Do que murchar. Do que murchar. Olha, bem assada. Olha o tamanho dela. Rapaz, tá linda. Eu vou pegar uma faca aqui. Vai degustar uma? Tá bom, não, nem ponha mais um prato aqui, que eu já vou abrir aqui uma aqui, ó. Saindo fumaça, olha, Raj. Gente do céu, o que é isso? Uma massa fina, com bastante recheio. Tá maravilhosa, Raj. Maravilhosa, parabéns. Muito bem, a dica do programa Bom Gourmet para você dessa semana. Eu vou comer um pedaço, porque sou filho de Deus, né, Raj? Divina. Bom, né? Raj, obrigado. Obrigado. Semana que vem tem mais Bom Gourmet.